Bom dia para você que está acompanhando a RCL. Agora são 11 horas em ponto. Hoje é 17 de junho do ano de 2022. Outono brasileiro. Estamos com 21 graus na região metropolitana de Sorocaba. Você passa a acompanhar a partir de agora na rádio cidade legal o informativo RCL com a apresentação de um Mânlio Mora. O informativo está sendo transmitido pelo Facebook da RCL onde você pode participar postando as suas dúvidas e opiniões na nossa live. E também você pode participar pelo nosso WhatsApp. Mande a sua mensagem de texto ou áudio para o 015 99197 6363. Bom dia, Manlio Mora. Muito bom dia, queridos ouvintes, queridos telespectadores da Rádio Cidade Legal. Está começando então o nosso programa informativo RCL. Muito obrigado pela sua presença. Sejam todos sempre muito bem-vindos. E eu vou reforçando aqui nosso WhatsApp. É 991976363. Participe, qualquer tipo de questão, qualquer tipo de dúvida, qualquer tipo de crítica, será sempre muito bem-vindo. Nós estamos às 11 horas e um minutinho. Eu falei, às vezes, passado a respeito de carro de som, gente. Eu não sei se misteriosamente, mas eles sumiram realmente no meu bairro essa semana foi uma tranquilidade, não passou nenhum desses infernais, passou aquele rapazinho que vende é, produtos de limpeza, um som baixinho, passou o vendedor de de pamonha, passou o cara do do gás, né? Com aquela musiquinha, tudo tranquilo, sossegado, sem incomodar, né? Aqueles carros de som profissionais que põem a mil decibéis não apareceram no meu bairro, que bom! Bom, gente, eu sempre vou lembrando para que você não esqueça da dengue. A dengue está aí e continua matando. Tenha cuidado, faça a sua lição de casa, cuide do seu quintal. Não se esqueça, não dê moleza para esse mosquitinho. Também vamos passar daqui a pouco um panorama a respeito da Covid aqui em Sorocaba. O de nosso destaque de hoje vai ser a respeito da lei Maria da Penha eu vou abordá-la daqui a pouquinho para os senhores nós temos aqui algumas reclamações, inclusive de um pessoal que mora ali no Fórum Velho na Moreira César, né? não, Césario Mota aquela lá e a respeito da concentração de noias que ficam ali à noite perturbando o sono perturbando a paz pública e eles se reúnem em vários locais ali para exatamente fazer o que? Baderna. Simplesmente baderna. Eles ou ouvem coisas que são mirabolantes, inclusive cenas de sexo que acontecem ali no Fórum Velho. Gente, na terça-feira houve um rapa da prefeitura, se não me engano, da fiscalização, mas mesmo assim a preocupação dos moradores de lá continua e continua muito firme. Então, estou pedindo aqui, em nome dessas reclamações que chegaram, para que a prefeitura fique de olho, fazendo uma rondinha por ali. Né? É centro, é facinho. Então, por favor. Quero também agradecer a participação e colaboração do Edson Rizardo, do Gilson Lima, do Vicente Orejana, do Sandro Carvalho, José Eduardo dos Santos, Jefferson Mota e Fernando Garcia. Todos eles colaboradores que se empenham em divulgar. A nossa programação, inclusive também, é claro, o seu informativo RCL. Gente, está aí, né? Está aí então a abertura do programa para os senhores, são 11 horas e 4 minutos, e nós vamos falar a respeito da Lei Maria da Penha, que é, é muito importante. Está acontecendo muitos casos. No Brasil existem muitas formatações. Para um homicídio, né? infanticídio, feminicídio, né? tem. É, como é que se diz? Homicídio que foi feito por amor. <laughs> então, é demais. Mas com relação à mulher, gente, tem acontecido muitos casos. A Delegacia de Defesa da Mulher daqui de Sorocaba tem empenhado em fazer cumprir a lei. A Guarda Civil Municipal também, com o botão do pânico, está fazendo... Várias situações serem resolvidas, mas eu queria lembrar para os senhores: é o seguinte, a Lei Maria da Penha ela veio para criar mecanismos para coibir a violência doméstica e familiar contra a mulher, e ele discorre aqui muitas situações né, com relação à discriminação contra as mulheres e também a respeito de prevenir, punir e até erradicar a violência contra a mulher. Eu abro um parênteses para dizer o seguinte, a mulher ela tem uma capacidade igual ou muitas vezes melhor do que do homem em muitas áreas, gente, muitas áreas. A única área que a mulher realmente não consegue superar o homem é na força física. O homem é geralmente, né, muito mais forte que a mulher, pode ver que nos, nos embates esportivos os homens sempre obtêm marcas que são mais significativas do que das mulheres, por quê? Porque a força física do homem é o elemento, aliás, que é o único elemento aonde a mulher não consegue superar, nos outros ela supera até com vantagens e em função disso é que acontecem essas agressões. A maioria das agressões são causadas por ex, que não aceitam que a mulher tenha um relacionamento. Então, esses ex, usando da força física, o que, que eles fazem? Eles batem nas mulheres, eles ameaçam as mulheres, eles vão até a porta das casas, mesmo com medida restritiva, para ameaçar, para intimidar, para não deixar com que ela continue a sua vida. E, na verdade, é não deixar que ela seja feliz. Bom, então, eu estou aqui apelando para quem? Para vocês, de novo. Vocês sabem que eu sou muito favorável a que vizinhos e pessoas ali da sua rua se colaborem. Existem, por exemplo, é, é, algumas associações que eles, se vêem algum movimento errado na rua algum rapaz de moto, por exemplo, passando de modo suspeito, algum rapaz que tem ali assim, uma atitude suspeita, eles avisam o vizinho, avisam os vizinhos e, às vezes, avisam até a guarda civil. Este tipo de situação é muito benéfica para todo mundo, para todo mundo. Então, eu estou exatamente fazendo o que Estou apelando para os senhores... Para que vocês também, no caso de ouvirem gritos, de ouvirem alguma coisa, alguma movimentação estranha em alguma residência. E, obviamente, que o vizinho sabe, ah, aquela ali, coitada, porque o marido, ex-marido, sabe. Então, gente, é muito bom, é muito bom que vocês também se empenhem nesse objetivo de proteção da mulher. Eu acho que não existe nada melhor no mundo. Do que ter pessoas conhecidas que possam te defender. Então está aí, né? Não estamos aí abrindo esse pequeno parênteses, porque o número de mulheres que estão sendo agredidas está crescendo muito, e olha, por mais que se tenha botão de pânico, né, re medida restritiva, continua acontecendo e muito em todo o lugar, não é só Sorocaba, não, tá bom? Bom, 11 horas e 8 minutos, vamos falar a respeito de Covid. A Prefeitura de Sorocaba, por meio da Secretaria de Saúde, registrou um aumento de recuperados de, da Covid nesta última quarta-feira, visto que ontem foi feriado e não tivemos aí a apresentação dos dados. Nós estamos com, agora com 124.550 pessoas recuperadas. Ótimo número, hein? Casos confirmados da doença passaram para 128.450, um aumento significativo, porque na semana passada nós tínhamos 128.002 pessoas. Então nós temos aí novos 448 casos, gente, é muita coisa. Óbitos confirmados se mantiveram naquela taxa que eu sempre falo para vocês, que é uma taxa. Que não entendo porque eles não põem um número, a taxa 3,136. Quer dizer quantos mortos? Não dá para saber. Né? Então seria muito mais simples, muito mais lógico, já que existe por parte da prefeitura o tal do portal da transparência, vamos ser transparentes, gente. Vamos colocar aqui o número de pessoas que morreram e acabou. Ué? Bom. Eu falei, né? Sorocaba recebe então aí 448 casos confirmados da Covid, 426 recuperados e nenhum óbito. Do total confirmado, 30 estão em UTI. O total de pessoas em recuperação, isolamento domiciliar é de 734. Não há então óbitos em investigação. Que bom, né? A taxa de ocupação dos leitos aqui em Sorocaba, está razoavelmente boa. Então, temos aqui, é mais é que cuidar da gente mesmo para que essa taxa de recuperação não tenha que ser aumentada, porque você pegou uma Covid aí qualquer da vida, né? que são tantas agora. Né? A principal, que, que dessa terceira, quarta onda, né? a tal da Ômicron lá, que realmente não está fazendo assim um tumulto muito grande, como eu pensei que iria ser. Estão aumentando o número de casos, sim, sem dúvida nenhuma, preocupante, preocupante. Aquelas medidas de higiene que a gente tomava com muita severidade deixaram-se. deixamos para lá, hein? e agora tem que voltar, gente. Não se esqueça, os lugares fechados, volte a usar máscara, né? principalmente em lugares onde existe acúmulo de muita gente, como, por exemplo, supermercado. Você fala, ah, supermercado hoje está meio vazio. É, a hora que você vai para a fila do caixa, está todo mundo aglomerado, um em cima do outro ali. Então, preste atenção. presta atenção. Todo lugar tem álcool. Né? Passe álcool na mão a hora que entra, passe álcool na mão a hora que você sai. Por quê? Porque você vai manusear sacolinhas, frutas, legumes, latas, e aquilo tudo pode estar contaminado. Uma pessoa que mexeu naquilo há cinco minutos atrás pode ter deixado o seu rastro. Então não custa nada. E chegando em casa, né? ou lavar a mão, sempre bem lavadinha, de preferência com um sabonete desses bons, né esses que tenham algum produto que também é, evite com que a gente passe né? o... o o sabonete ele contamina mais do que limpa. É verdade, acontece realmente isso. Bom, continuando então, 11 horas e 12 minutos, nós tivemos aqui um acidente muito grave que aconteceu na madrugada dessa sexta-feira, gente. Dois funcionários de uma indústria mecânica, de 32 outro de 37 anos, se feriram após ficarem presos em uma máquina. O acidente ocorreu em uma empresa localizada no Jardim Maria Antônia Prado, em Sorocaba, por volta das quatro horas da madrugada desta sexta-feira. Uma das vítimas está em estado grave e a outra sofreu ferimentos leves. Segundo o Corpo de Bombeiros, os homens ficaram presos no elevador de uma prensa. Não sei se vocês sabem o que é isso, mas é um maquinário bem pesado, viu gente? Prensa. O equipamento para cortar, dobrar e modelar materiais, enquanto eles faziam a manutenção no equipamento. Essa parte da notícia, quando eu li é, em casa, eu não entendi exatamente o que, mas eu não sei, mas parece-me que fazer manutenção no equipamento de uma máquina exige que essa máquina esteja desligada. Eu li essa notícia, eu fiquei assim de cara, querendo entender. O que, que pode ter acontecido? Mas parece-me que a coisa foi bem grave porque os dois se feriram. O resgate, quando chegou ao local, ambos já tinham sido retirados da máquina. Os socorristas ainda informaram que o trabalhador de 32 anos teve lesões graves no tronco e membros inferiores. Foi socorrido pelo bombeiro para o conjunto hospitalar. O outro sofreu ferimentos leves nas pernas e foi levado para o mesmo hospital pelo serviço móvel de atendimento de urgência, o SAMU. Cinco viaturas do Corpo de Bombeiros foram enviadas para atender a ocorrência. Olha como foi grave, né? Bastante grave. Então tá aí essa situação infeliz, a gente deseja de aqui em função nós temos nosso noticiário aqui, nós desejamos pela Rádio Cidade Legal que eles tenham um pronto restabelecimento, que não sofram sequelas, principalmente, afinal de contas, dois trabalhadores fazendo manutenção de máquina, e eu não consigo entender como que se faz manutenção de máquina com a máquina ligada, gente. Como que pode acontecer uma coisa dessa? Então, realmente, eu não entendo. Mas falar alguma coisa da polícia? A polícia esteve bem ativa, nesta semana, inclusive nós temos aqui a guarda civil municipal que deteve um homem de 54 anos que era procurado pela justiça né, na região central aqui de, da cidade. Os guardas foram acionados por uma mulher que relatou ter sido ameaçada por um indivíduo com uma faca. O suspeito foi localizado e ao consultar a identidade dele no um sistema Cortex, deixa eu explicar, sistema Cortex, gente, é uma plataforma integrada de operações e monitoramento de segurança pública do governo federal. Ela permite a gestão de operações por meio de unificação de dados das forças policiais, de vigilância viária, tudo quanto é tipo de, de polícia, de guarda, manda para lá né, dados das pessoas que estão sendo procuradas, das pessoas que são suspeitas. Então, essa ferramenta aí facilita o acesso né e o processo de produção de pesquisas e foi então através desse tal de com aqui que eles conseguiram descobrir que esse homem né esse suspeito ele era procurado pela justiça então ele foi abordado ainda às quatro horas da tarde com a faca na mão caminhando na rua. E as características e roupas coincidiram com as informações passadas pela denunciante. A denunciante que acionou a Guarda Civil, fazia um patrulhamento ali pelo centro, dava apoio às equipes do Programa Social de Humanização, programa muito importante que a gente vai repercutir aqui também. Né? E ela comentou com os guardas que o suspeito dizia que iria cortar a jugular de alguém hoje. Ó que coisa, hein? além da faca, nada mais ilícito foi localizado com o homem, que foi levado à delegacia participativa de polícia. A autoridade policial determinou que o procurado fosse recolhido ao sistema prisional para o cumprimento da pena. Imagine, então, né, essa senhora passando ali na rua com um cara armado, com uma faca, que descobriu-se ser um, um, uma pessoa que era procurada pelo sistema, e o cara falar para a mulher assim, hoje eu vou cortar a jugular de alguém. Meu Deus, hein? Cenas de terror, terrível, terrível. Ainda bem a, a humanização, aquele, aquele trabalho de recolhimento de pessoas que são vulneráveis nas ruas daqui de Sorocaba, principalmente agora no inverno, eles acentuaram. Então sempre vai com o apoio de viaturas da guarda. E foi uma dessas viaturas. Que a mulher prestou o queixo e eles imediatamente conseguiram localizar esse indivíduo, ainda com a faca na mão, transitando no meio dos carros. Né? Devia estar meio chapado, não sei o que. Ficar andando ali no meio dos carros corre risco. Corre um risco bem grande de ser atropelado, sei lá o quê. Bom, vamos continuando a falar a respeito de polícia, gente. Porque nós tivemos aí aquele caso daquela moça que foi flagrada é, agredindo um, um cachorro dentro da sua casa, num condomínio de luxo. Nós tivemos essa, essa situação e imediatamente os vizinhos fizeram uma queixa, gravaram e foi feita uma queixa. Inclusive o Ministério Público está apurando toda essa situação e a cachorrinha. Que estava sendo submetida Ela tinha mais do que um cachorro Dentro da casa Essa cachorrinha que estava sendo submetida Ela acabou tendo que passar Por exames para constatar Os ferimentos e realmente Foi divulgado Que ela tinha sofrido Agressões Inclusive essa mulher que não foi divulgado O nome obviamente né? Ela batia na, na cachorrinha e gritava Para de chorar Para de chorar Quer dizer, será que ela estaria no seu juízo perfeito? Eu não posso afirmar que sim, nem que não. Agora, você está agredindo o um animal. O animal está ali ganindo. E você grita para que ele pare de chorar. Como pare de chorar se você está agredindo? Então, situações difíceis de entender. A gente né, acaba, sei lá, pensando um monte de situações, mas. Quem tem que determinar isso agora é a justiça. Porém, em função disso, ou talvez também em decorrência disso, e de uma apreensão que foi feita a semana retrasada de vários animais em situação de maus-tratos, né, as denúncias de maus-tratos contra animais aumentaram muito, muito na Secretaria de Meio Ambiente, Proteção e Bem-Estar Animal, que é o SEMA. Então, gente, aumentaram bastante. Entre 2020 e 2022, onde estamos, a média mensal de casos atendidos teve um aumento de 83%. Impressionante, hein? Impressionante. Gente do céu, você vê, eu falo sempre da lei que foi aprovada pela Câmara Municipal de Sorocaba a respeito de multas. Por animais que estejam sendo submetidos a maus tratos. Como, por exemplo, nós vamos citar aqui na reportagem, né, eles, esses cachorros que ficam numa correntinha bem mínima, de um metro, e ficam presos ali praticamente o dia inteiro. Então, vejam como a decorrência de um fato desse naipe faz com que as pessoas também vejam outros. Outras situações de maus tratos em muitos lugares. Eu só espero que a lei seja cumprida. Bom, então está aí. Eles falam a respeito do caso de várias, várias é, situações envolvendo. É, inclusive, citam aqui a tal da Moana, que é aquela cadela, que é vira-lata, que foi resgatada naquele condomínio então o vídeo conforme eu disse mostra a mulher com chutes e socos e isso aí viralizou nas redes sociais e isso daí também eu acho que fez com que muita gente começasse a prestar atenção nos animais que ficam nas casas gente então não é só agressão é agressão física que faz com que você caracterize aquilo lá como crime gente então Deixar o animal em locais pequenos, sem possibilidade de circular, falta de higiene, essa, essa corrente pequena que eu, eu sempre falo para vocês. Em tudo isso, então, são agressões contra esses animais e você pode pertencer a esse 83% aí ou mais, denunciando. Denunciando. É, tem muita gente que fala, ah, eu não vou denunciar porque ser dedo duro não é legal, ser né que é um termo que era usado, não sei se usa até hoje, alcagueta mas não é legal, eu não sou desse tipo, gente. Vocês têm que pensar o seguinte, por exemplo, no caso das mulheres que eu citei aqui, é um ser humano, certo? No caso de um animal, gente, a gente tem que ter pelo animal carinho. Se você não tem condição de ter carinho por um animal, não pegue. Já falei algumas vezes aqui, essas feiras de adoção, quando você pega o cachorrinho, ele é uma belezinha, ele é engraçadinho, ele come pouco, é uma maravilha, só que ele vai crescer, vai comer mais, vai dar mais trabalho, inclusive é, é bom porque ele é um guarda da casa, mas com o tempo ele vai ficar velho e o que acontece? Com... Todos os idosos, né? Sempre dá um trabalhinho a mais. E muita gente simplesmente faz o quê? Pega aquele cachorro e abandona num terreno. Então, eu acho que você tem que pensar muito bem antes de ter um animal, para que você não faça isso quando ele estiver idoso. Porque isso daí sim é realmente um ato de violência extrema. Extrema, realmente, olha, está aumentando bastante, 83%. Eu gostei. Não sei se a justiça vai conseguir dar cabo para todo esse essa demanda que está acontecendo, mas eu gostaria bastante. 11 e 24. E olha essa notícia, eu vou citar essa notícia, é uma notícia talvez até corriqueira. A equipe do Canil da Guarda Civil Municipal de Sorocaba deteve em fragante. Um jovem de 26 anos de idade por tentativa de furto a uma bicicleta, né? lá na Vila Fiolho. O caso ocorreu também às 10 horas de quarta-feira, onde o boletim de quinta não passou aqui para mim. Então, o que acontece é o seguinte: por isso que eu digo que é uma situação corriqueira, né? ele foi preso em fragante, tentou fugir, né? ele estava em cima do muro puxando a bicicleta para fora, para levar para casa. Mas. Foi pego e é claro que está é, detido, né? está na carceragem à disposição da justiça. Mas eu abro um parênteses por causa do seguinte, essa bicicleta em questão, gente, é uma bicicleta que vale mais de dois mil reais. É uma bicicleta chique, né? daquelas bem, bem bacanas mesmo. Mas o que acontece é que essa bicicleta estava na garagem exposta para quem passasse e pudesse ver. Um objeto caro assim, gente, tem que ser preservado. Por isso que eu coloquei essa notícia para que você preste atenção com relação a ter os seus objetos bem escondidos dentro da sua casa. Não deixe uma bicicleta dessa de valor alto ali na porta da garagem, bastando apenas pular uma cerca para retirá-la. É pedir para ser roubado, né? Concorda comigo? Hã? Concorda? Essa bicicleta, no mínimo, tinha que estar tá num cadeado, numa corrente, se tivesse que ficar ali. Mas o ideal seria que se escondessem essas coisas dos bandidos, gente. Né? Moto que fica ali largada, às vezes o cara larga a moto com a chave no contato. Você passa na rua e olha, a moto tá lá com a chave. Quer dizer, né? dá sopa para azar, o azar chega. Eu fiz questão de dar essa notícia, uma notícia simples, uma notícia corriqueira, mas eu acho que isso aí serve como alerta para que você não marque e toca. Né? Como eu falei, a, acho que lá no comecinho, segundo programa da série, eu falei a respeito de, dos cuidados que você tem quando vai sair da sua garagem, dos cuidados que você tem que ter quando vai entrar na sua garagem, da mesma maneira, os objetos de valor tem que ser ocultos, não pode deixar ali, porque realmente, e ainda mais agora nessa época, a gente, sabe por quê? Eu vou dizer por quê? Porque nós tivemos aí aquela desgraça, eu não encontro a palavra para expressar, 3.500 presos do regime semiaberto de penitenciárias de Sorocaba, da cidade das cidades aqui da região metropolitana. Foram beneficiados no dia 14 com a saída temporária para o feriado prolongado de Corpus Christi. Eles devem retornar ao sistema prisional na segunda-feira, agora, dia 20. 3.500 presos do regime semiaberto. Muita gente fala, não, eles têm direito. É lei. Concordo. A lei não é para ser entendida, a lei é para ser cumprida. Eu concordo com isso, claro. Tem muitas leis que eu não concordo, mas eu compro porque lei foi feita para ser cumprida, gente. Mas acontece que são 3.500. Vamos ver, né? Vamos ver quantos irão retornar. Porque à medida que ele não retorne, ele se torna um foragido da justiça. Mas mesmo assim, é assustador que um amigo meu me contou a respeito de um, uma, um caixa eletrônico, nem vou citar onde é, um caixa eletrônico que tinha uma fila de uns 20 que estava Alguns tinham até tornoze, tornozeleira eletrônica, tinha uns 20 que iam retirar dinheiro para pagar as despesas que eles iriam fazer durante. Esse, essa saidinha e ele falou que ele ficou assustado né eu falei olha não precisa assustar se eles são liberados passaram por um procedimento de atendimento psicológico psiquiátrico alguma coisa desse tipo para poderem ser liberados né ele falou olha meu amigo pode ter passado até por por bênção sei lá o que mas dá medo na gente eu não posso discordar né eu não posso discordar, mas, gente, tá aí. Então, nós temos aí essa situação e vocês imaginem que pelo menos 10%, 10% eu estou sendo caridoso, né? Não irão retornar. Vão continuar sua vida de criminosos. Né? É uma lei que eu não entendo, eu acho que tem que ser cumprida, tem que ser cumprida, não tem problema nenhum. É uma coisa que a gente tem que ser baseado exatamente nas leis que regem o nosso país e a nossa vida. Você tem leis que regem a sua vida que não foram escritas em lugar nenhum. Como, por exemplo, de você ser honesto. Tem lei para você ser honesto? Não tem. Você é honesto porque isso é uma característica da sua personalidade. Então, Mas dá medo. Por quê? Porque. Afinal de contas, não foram presos à toa, né? Não foram presos à toa. Bom, 11 horas 30 minutinhos, nós vamos para um rápido intervalinho. E depois do intervalo, ainda tenho duas notícias da polícia que eu vou passar para vocês. 11 h não saia daí, a gente volta. Já já. Está acompanhando aqui pela Rádio Cidade o informativo RCL que vai ao ar toda quinta-feira pelo nosso site www.radicidadelegal.com.br. Você clica lá e baixa o aplicativo da Rádio Cidade e deixa aí na tela inicial do seu celular. O informativo também é transmitido pelo Facebook da Rádio Cidade Legal e também fica disponível depois no. YouTube da Rádio Cidade Legal, onde você pode acompanhar e assistir lá todos os programas informativo RCL e também os demais programas da Rádio Cidade Legal. O informativo RCL é, um informa é um oferecimento da Autoescola Avenida, que fica na Vila Jardim, em Sorocaba. Lá o curso teórico, categorias A, B, C, D e E, uma autoescola tradicional. Fale lá com a nossa equipe, aulas para caminhão, para ônibus, PCB. Um atendimento especial, pagamento facilitado, o nosso zap 015 98154 7112. Anote então todas essas informações aí e entre em contato com a gente. Você está acompanhando então pela Rádio Cidade Legal o informativo RCL com a apresentação do Mânlio Mora. Para evitar enchentes em período de chuvas, é preciso que a sociedade esteja consciente para não jogar lixo e entulho em córregos ou locais onde possa obstruir a passagem da água. Durante a chuva, não deixe crianças brincando na enxurrada ou nas águas dos córregos, pois elas podem ser levadas pela correnteza ou contaminar-se, contraindo graves doenças como hepatite e leptospirose. Amamentando, eu ajudo a construir um futuro de um planeta melhor. Para o meu bebê e todos os outros também. O leite materno ajuda no crescimento e desenvolvimento saudáveis das crianças. Está sempre prontinho, quentinho e vai direto da mãe para a barriguinha do bebê. Evitando a produção de embalagens, gasto de água, energia elétrica e outros recursos naturais. Amamentação. Faz bem para o seu filho, para você e para o planeta. Sociedade Brasileira de Pediatria. Ministério da Saúde. Governo Federal. Vivemos em um momento de amadurecimento da pauta em defesa dos direitos das mulheres no Brasil. Essa luta, que não é só delas, insiste pelo fim da violência, seja qual ela for. A sociedade machista precisa parar de marginalizar, violentar e silenciar as mulheres. Juntos podemos construir um cenário menos patriarcal e misógino. Faça a sua parte. Em caso de agressão, denuncie. Porque em briga de marido e mulher, a gente mete a colher sim. RCL, jornalismo e informação. Você volta a acompanhar aqui então pela RCL, o informativo RCL que vai ao ar toda sexta-feira às 11 horas aqui pela Rádio Cidade Legal. Quem ouviu quinta-feira e ouviu errado. É toda sexta-feira a partir das 11 horas com a apresentação do de Mora, o informativo RCL aqui pela Rádio Cidade Legal. Com... Repito. Confirmo com a apresentação de Mano de Mora. E vamos então para a segunda parte do nosso programa. Sejam todos bem-vindos, estamos de volta. São 11 horas 34 minutinhos. E eu lembro sempre aos senhores o seguinte: o nosso programa é ao vivo, é direto, é reto, não tem essa de montagem, não tem essa de previsão antecipada do que vai acontecer, nada disso é aqui na lata, é direto e é assim que a gente gosta de mostrar um programa aqui na sua rádio Cidade Legal 11h34, vamos falar ainda de um caso de polícia, gente que um homem foi preso em flagrante nesta quinta-feira à noite, durante o patrulhamento de rotina da Guarda Civil lá na Vila Helena Zona Norte, a equipe avistou uma situação suspeita ao notar que uma pessoa saía do carro estacionado pela porta do passageiro, enquanto um motorista do veículo gritava por socorro. Suspeita? Muito mais que suspeita. Ao se aproximar e averiguar a situação, os guardas municipais viram tratar-se de uma pessoa que saía do carro com uma bolsa, enquanto a vítima, né, nervosa, informava sobre o roubo. Durante a revista, foram encontrados na bolsa o valor de R$ 105,00 em dinheiro... Além do celular da vítima. A quantia também era a mesma que a vítima afirmava ter sido roubado. Além disso, havia junto o valor um canhoto do estacionamento de um hospital no qual a vítima relatava que acabava, tinha acabado de deixar a sua esposa para dar à luz ao filho do casal. Que situação, hein? Olha que coisa. Ele foi no, no hospital, deixar a mulher que estava em trabalho de parto e acabou. Tendo sido vítima de uma tentativa de roubo. Ele teve o carro invadido pela janela do passageiro ao parar num semáforo vermelho, né, no bairro Santa Terezinha. O motorista do veículo foi então forçado a dirigir-se até um outro bairro, sob ameaça de uma faca colocada no seu pescoço. A faca mencionada no relato, igualmente, foi encontrada na bolsa do agressor. Está aí, né? E lá no plantão policial norte, constatou-se que ele já tinha passagem policial anterior e permaneceu detido à disposição da justiça. O que serve de alerta de novo para a gente? Eu acabei de falar a respeito de você deixar os objetos de valor escondidos na sua casa, e aqui fica como alerta o okay, que, gente? Circular com a janela aberta. Parado num semáforo, onde temos esses vendedores de tudo, entregador de panfleto, vendedor de água, vendedor de mentex, de mento, será o quê? Quem garante que entre eles não tem um ladrão? Quem garante? Então, a situação é simples e pode ser cumprida facilmente. Se você quiser deixar o vidro do carona, né? Aberto, deixe dois dedos, de modo que seja impossível enfiar a mão. Trave o carro, o carro tem travas, trave todas as portas. O seu vidro também, dois dedinhos abertos, está bom para circular o ar e acabou. Gente, não podemos ficar dando moleza. Isso aí foi o quê? Oportunidade. Existe um ditado muito antigo, que meu avô já falava: né? a oportunidade faz o ladrão. E é verdade. Porta aberta, provavelmente a bolsa dele ali no, no, no banco da frente, o celular exposto, o bandido é claro que vai aproveitar. Eu digo sempre o seguinte: se tem um carro estacionado e ele tem lá na sua direção uma corrente grossa amarrada, e o carro da frente não tem a corrente grossa amarrada, o bandido vai querer roubar qual? O mais fácil. Certo? Então, gente, vamos prestar atenção né, com relação a todas as coisas que nos circundam. Por quê? Porque tem muito bandido solto. Muito bandido solto mesmo. Eu tenho uma notícia aqui que saiu recentemente no, num dos jornais aqui da cidade de Sorocaba a respeito de falta de iluminação é, na Avenida Ipanema. Que está preocupando os municípios. Gente, queria lembrar os senhores que no primeiro programa dessa série, no primeiro programa, nós fizemos um alerta a respeito da falta de lâmpadas em muitos locais da cidade. Muitos locais. Já se passaram aí dois meses e meio do primeiro programa. E agora nós recebemos essa notícia que, infelizmente, é uma constatação daquilo que a gente vem falando sobre a falta de lâmpadas na cidade. Então, prefeitura, né? vocês têm um setor de fiscalização enorme enorme. Será que eles não podem reparar se a lâmpada não está acendendo em algumas ruas da cidade? Será que é impossível isso? Será que você, munícipe, não pode ligar dizendo que no seu no seu poste ali a lâmpada não funciona? Pode. Então está aqui, né? A falta de iluminação num trecho da Avenida Ipanema tá, é motivo de preocupação. Não, gente, não é na Avenida Ipanema o motivo da preocupação, é na cidade em termos gerais. Existem muitos pontos onde não tem a lâmpada funcionando e olha, Pode ter certeza que se a prefeitura não viu se a fiscalização não viu o bandido viu ele tá lá na espreita para te pegar viu pode ter certeza Porque o bandido repara nessas coisas que a gente deveria reparar deveria mesmo reparar então aí porque olha apesar de termos a vida vigiada né? tem câmera para tudo quanto é canto. Se um dia você tiver a oportunidade de entrar na urbs e ver o sistema de monitoramento que eles têm na cidade inteira, é uma coisa fantástica, fantástica. Né? Tem câmera para tudo quanto é canto, sem contar as câmeras particulares de lojas, de estabelecimentos, de um monte de, de locais aonde a gente é vigiado 24 horas por dia. Mas mesmo assim, não adianta, gente, não adianta. Né? Bom, vamos continuando aqui com as notícias. Uma notícia muito importante é que o Detran vai mesmo fazer né, um mutirão para a renovação de CNH nesse sábado no Poupa Tempo, todos os poupatempos, gente. Olha, Detran de São Paulo, em parceria com o Poupa Tempo, realiza nesse sábado, dia 18, uma mutirão para a renovação da Carteira Nacional de Habilitação. Serão oferecidas quase 8 mil vagas para condutores que tiveram suas habilitações vencidas entre março e abril de 2021, né? período crítico da pandemia, e não havia renovação. Gente, então, o Detan está falando que existem cerca de 143 mil condutores que estão com habilitação vencida. Eles estão oferecendo agora quase 8 mil vagas neste sábado, dia 18, amanhã. Portanto, gente, veja aí se é a sua situação, porque passado esse mês, se a sua carta não tivesse sido regularizada, você vai ter a carta apreendida e vai ser multado. Preste atenção. Quer informações? www.poupatempo.sp.gov.br É facinho, facinho, né? facinho, facinho. Queria lembrar que a fiscalização se te pegar é R$ e de multa, gente. Além de você poder, uh, pode ter sido, né, que o seu carro seja apreendido por não apresentar um, um condutor habilitado, certo? Então tá aí. Não se esqueçam, esse mutirão para quase 8 mil cartas no Poupa Tempo, certo? Se informe, www.poupatempo.sp.gov.br e você vai ter a oportunidade de fazer a sua renovação. Que bom, né? Que bom mesmo. Então tá aí. Bom, continuando, 11 h 43 mais de 400 pessoas, presta atenção no número. 400 pessoas foram abordadas nesse último final de semana por aquele programa fantástico que chama Paz e Proteção. 424 pessoas foram abordadas em diversas regiões da cidade. O objetivo é coibir a aglomeração, né? fazer aqueles pancadões. Né? Então. Eles vão lá e fecham tudo mesmo. É, os policiais fiscalizaram 123 condutores. Destes, 10 tiveram seus veículos recolhidos. 44 atos de infração foram confeccionados multas, né? Então, gente, está aí. Todo final de semana eles estão fazendo esta é, operação paz e proteção. Eu bato palma. Olha, e realmente, se isso continuar, nós vamos ter muita paz em breve aqui em Sorocaba, porque, segundo segundo consta, esses pancadões têm diminuído. Por quê? Porque a presença policial. Né? Você imagina, 44 atos infracionais, né? isso daí o que, que é? Reverte em que você tem que pagar de alguma coisa. Né? Às vezes é só uma advertência, mas mesmo assim a residência é multa, né? sem contar os veículos apreendidos. Você já teve um veículo apreendido? Você, você sabe a dor de cabeça que é para liberar esse veículo? Você sabe o valor que você vai ter que pagar até para o próprio guincho que rebocou o seu o seu carro? É muita dor de cabeça. Então preste atenção uma das coisas foi exatamente o que a gente falou né, a respeito de é, você ter a sua carta de motorista com toda a situação regulamentada né? muito bom então tá aí né? também uma notícia muito boa é que nesse sábado as UBSs vão abrir para vacinação contra a Covid unidades do Cerrado Éden, Nova Sorocaba, Santana, Vila Alho, Vitória Regia. Eles vão funcionar das oito até as duas da tarde. Então, veja aí se, se tem uma que é próxima a você e vá tomar a sua dose, gente. Unidade Cerrado, Éden, Nova Sorocaba, Santana, Vila e Vitória Regia. Das oito às duas da tarde. Bom, preste atenção. Nós temos ainda hoje, nesta sexta-feira, a campanha de imunização, imunização contra a Covid, e a gripe, influenza e também até o sarampo, né? Que foram suspensas em função do, do feriado, mas voltam na semana que vem, normalmente. Mas o mais importante, o destaque dessa notícia, é exatamente essas UBSs que vão estar funcionando. Das 8 até as duas da tarde, para você poder fazer a sua vacinação. Não se esqueça, a Covid voltou a atacar de uma maneira muito forte. Nós tivemos aí, eu relatei para vocês, né? 488 casos novos que foram confirmados, gente. É, são quase 500 pessoas, é muita gente, preste atenção para a gente poder de alguma maneira ajudar, ajudar né, a combater essa praga que está assolando o mundo inteiro. Nós tivemos aí uma, uma notícia de um, de um cemitério que foi aberto no, nos Estados Unidos, gente. Eles colocaram essas bandeirinhas pequenininhas, triangulares no chão. É impressionante. Impressionante, são milhões e milhões de bandeiras. A Covid atacou o mundo inteiro. Tem muito, muitos lugares aí que estão voltando a tomar medidas severíssimas contra a Covid. E nós não podemos ficar, né? simplesmente. Bom, vamos continuando com as notícias. Nós temos aqui também. É, o Ministério Público Trabalhista, que acabou condenando um hospital, né, o ANED, aqui de Sorocaba, emitiu uma sentença contra esse hospital por não utilizar mão de obra fornecida por cooperativas de trabalho. Né? Interessante esse tipo de situação. E foram encontrados vários funcionários em situação irregular e é um hospital de referência muito bom, muita gente fala muito bem desse hospital. Eu não conheço pessoalmente, mas parece-me que é, tem uma ótima reputação. Então vamos ver se eles conseguem fazer uma atualização em termos da mão de obra que eles têm contratado talvez porque seja uma mão de obra mais barata, ou seja uma mão de obra até melhor não sei dizer exatamente os termos em que está baseado essa punição do Ministério Público, né? mas ela é baseada numa lei que obriga que sejam empregados os que têm, estão na cooperativa. Então, gente, né? fazer o quê? Vamos ter que esperar, aguardar, porque um hospital a menos funcionando, nós temos aí uma crise da saúde muito grande. Um hospital a menos funcionando é impressionante, né? E uma notícia que me causou curiosidade também com relação à polícia é que uma equipe da Romu, da Guarda Civil, deteve é, um homem procurado pela justiça, conhecido como o ladrão da OLX. Olha ah, que chique, hein? Então, a última vítima dele teria tido um prejuízo de 12 mil. Esse indivíduo foi abordado pelos guardas que faziam patrulhamento de rotina pela região. E ele tentou fugir ao notar a, a aproximação da viatura. Enquanto ele tentava invadir uma residência, a lá, foi detida ainda na calçada, questionado sobre o motivo da fuga, informou que era procurado da justiça por roubo. O próprio indivíduo se intitulou Ladrão da OLX e disse também que a sua esposa e comparsa já estava presa. Impressionante. Então o que eles faziam? Eles colocavam anúncios de veículos no site de venda da OLX, tão conhecido, né? E roubavam o dinheiro da, da vítima no momento da entrega do veículo, é claro. Né? Como é que pode, né? Uma empresa conceituada como a OLX, permitir com que um vagabundo desse naipe entre lá e venda carros? Quer dizer, muita gente vende carros, mas eu acho que eles têm que ter pelo menos medidas protetivas, né? Porque na lx você entra lá e vende o que você quiser. Mas medidas protetivas para não acontecer casos como esse, porque o cara sem intuit... <laughs> o nome que ele se dá, né? A alcunha que ele se dá é o que ladrão da lx que, mas fica chato para a empresa, não fica. 11 horas e 51 minutos, gente. É... O tal do programa de humanização do inverno, que eu citei no começo do nosso programa, ele está ainda rodando pela cidade desde quarta-feira. Né? E nessa quinta-feira também teve atuação em vários locais e conseguiram né, atender 29 pessoas em situação de rua. 18 delas aceitaram receber atendimento no abrigo de serviços de obras sociais e... Conseguiram, é claro, lá no SOS, uma alimentação completa, roupas, toalhas limpas, banho quente, cuidados com a higiene, pernoite e localização dos seus entes queridos, conhecidos, para que eles pudessem voltar para esse lugar. É muito importante esse programa, estão de parabéns também. E você pode ajudar, gente, o SOS. É três dois doze nove zero zero é muito fácil hein três dois doze nove zero zero se você vê alguém em situação de rua alguém em situação de abandono, alguém que esteja ali perambulando pela sua calçada com roupas assim maltrapilhas ou coisas desse tipo que estão ali num cantinho. Colocando um papelão para poder se acomodar, ligue para lá. Você está ajudando essa pessoa, sabe? Você está ajudando é, a pessoa a recuperar sua dignidade. Dignidade é uma coisa que a gente tem que ter sempre na vida. E essas pessoas, muitas delas, perderam isso. Então você pode ajudar. Claro que pode ajudar. Né? Viu uma pessoa nessa situação? Né? Faz o que? Vai lá. E acaba, acaba por tentar ajudar essa pessoa. Tinha uma notícia aqui muito interessante para passar para vocês, mas o meu computador se recusou a abrir. Ah, pois é. Infelizmente, a notícia se perdeu no meio de tantas notícias que eu tenho aqui, né? A construção do viaduto na Avenida da Vovu está terminando. Quer dizer, isso é interessante, mas não é assim para realçar. Mas. Ah, cheio aqui. Gente, olha, muito importante. 11h54, última notícia antes da participação do Ari Domingues falando de esportes aqui no nosso programa. O que vai acontecer? A Prefeitura vai fazer com o apoio da Secretaria de Governo no Parque Tecnológico, dia 28 de junho, das nove né, horas em Dante, a edição do Mutirão de Empregos de Sorocaba. E o enfoque dessa vez vai ser qualificação profissional, 300 vagas para inscritos em cursos gratuitos de capacitação. gente. Né? Então, acesse aí o portal da prefeitura, Acesse aí o portal né, do Parque Tecnológico, é PTS, tá? Parque Tecnológico de Sorocaba. E pode também acessar o WhatsApp 991-41-2028, 991-41-2028, né? O Parque Tecnológico fica lá no final da Itavu-Vu. São 300 vagas para qualificação, gente. Qualificação é a palavra de hoje. Para o um emprego você tem que ser qualificado, não se esqueça disso. 11h55, vamos para um rápido intervalo. Depois do intervalo, o esporte, na presença do Ari Domingues. A gente volta já já. Estamos de volta, rádio Cidade Legal e o programa informativo RCL. Agora é hora de esportes aqui no nosso programa e nós vamos começar a falar a respeito de dois jogos que vão dar continuidade à décima terceira rodada do Campeonato Brasileiro da Série B. Né? Na noite de hoje, 19 horas, o CRB Ituano faz um confronto direto contra o rebaixamento, gente quem imaginaria que o Ituano estaria numa situação dessa? No outro jogo o Criciúma busca uma vitória diante do Brusque para entrar para o G 4 quer dizer né? As contradições de um campeonato brasileiro que está em pleno desenvolvimento. Bom bom dia ali Domingues quer dizer então que a Rádio Cidade Legal agora está transmitindo os jogos internacionais da Libertadores? Pois é. E a intenção nossa é ir até a Copa do Catar, né? Mas notamos por, por enquanto, nós estamos na Libertadores, né? Então, a Libertadores é um campeonato aí varziano que tem em Sorocaba, né? Já que você tocou no assunto aí. E que tem, teve 32 equipes, né? E duas equipes chegaram na, na semifinal. É, e lógico, na final. E, e na semifinal, é, um dos jogos, a gente foi fazer a transmissão. No domingo passado, foi num campo é, muito conhecido aqui em Sorocaba, do, do, dos amantes da várzea, né? o que chamam aí de campo do Jair, que é um campo muito bem organizado, muito bacana. Né? E a gente lá, foi lá fazer a transmissão desse jogo lá, entre as equipes do Democratas, que é uma equipe lá do, do Nova Esperança, e o Tim Pingão, que é uma equipe do, do Mineirão, do bairro do Mineirão. Então você vê, de 32 equipes, essas equipes que vão chegando no final aí. Realmente são equipes que né, fizeram uma campanha, trabalharam muito para chegar aí, são boas equipes. Né? E aí o Democratas acabou vencendo pelo placar de 1x0, passou para a final, né? E o jogo decisivo contra uma outra equipe que tem o nome de CNC será no próximo domingo, dia 26, e nós vamos lá estar tá acompanhando. Então essa aí é a Libertadores de Sorocaba, né, eu <laughs> Gostei. Temos Libertadores, achei legal. 32 equipes, hein? Que bom. Ah, eu, a, a gente se tem. A gente organiza sozinho lá. Eles é, que é, tem alguém que cuida, que faz a organização, muito bem organizado. Por sinal, tem problema, né? Esse jogo mesmo é um jogo que foi adiado, que teve invasão de torcida. Esse jogo de agora foi jogo de torcida única e tal. Mas você vê as equipes muito bem organizadas, todo mundo uniforme, treinador, torcida, né tudo, tudo certinho, né? Aliás, o futebol varziano de Sorocaba, o último levantamento, a última a informação que a gente tem, tem mais de 400 equipes, né, mano? É um, é um universo aí de. de é. E eu sempre digo que quando você quer chegar, se você quiser chegar a uma comunidade, fazer algum trabalho social, alguma coisa em algum bairro de Chorocá, você vai no time de futebol que você chega, né? Porque todas as, todos os bairros têm time de futebol. Uhum. Que bom. Mais alguma situação em termos de de campeonato, o campeonato aí do do Ituano, é. Ituano caindo será É, você disse aí. O Ituano tá com dificuldade, é. né? Até no começo do campeonato o Ituano estava bem, estava lá na parte de cima, mas teve alguns tropeços né dentro de casa, né? A gente sempre fala que a Série B é um campeonato assim muito difícil, né? Que o time do Ituano, infelizmente, ele tá na briga para não cair, né? Porque quem briga para subir tá lá na, na ponta da tabela. Cruzeiro, Bahia, Vasco, Esporte Recife, Grêmio, é por aí, né? Baitas equipes aí, essa turma que vai brigar, né? E aí fica difícil para essas outras equipes, né? Então o Ituano perdeu pontos importantes em casa, mas no último resultado, no último na última rodada, ele foi lá, o jogo fora de casa contra o Tom Benz e ganhou fora de casa. Então, teoricamente ele recuperou, né, os, um, dos, um dos pontos perdidos em casa e deu, assim, uma respirada, entre aspas, na tabela de classificação, né? Agora, como a gente disse, é um campeonato equilibrado. Então, você falou aí que o, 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 o Ituano tá perto da zona de rebaixamento e tá mesmo, né? Então, mas você veja a pontuação da turma aqui de da tabela, ó. CRB e Novo Horizontino, 14 pontos. Brusque, Ituano e CSA, 13 pontos. Depois a zona de rebaixamento: Náutico, Ponte Preta, Guarani e Vila Nova, com 12 pontos. Olha a confusão, Ponte né? Ponte Preta. É, é, Ponte Preta e Guarani. Então, os dois abraçados ali na zona de rebaixamento. Né? Então você vê que um, dois, três pontos. A briga é feia ali, do 18o lugar para baixo, né? Uhum. É, é complicado. Agora o Ituano joga hoje à noite, né? E é, é, é jogo complicado aí. Vamos torcer para o Ituano conseguir é, se recuperar, né? Vencer o jogo de hoje, apesar de ser jogo complicado, né? E porque se conseguir três pontos com essa igualdade que existe essa diferença pequena, né? ele já dá uma, um arrancado, já vai para cima na tabela de classificação. Então essa aí é a história da série B do Campeonato Brasileiro, né? E a série A, é você já vamos falando também da série A, e outra e o Palmeiras lá na ponta da tabela de classificação, né? O São Paulo perdendo o jogo fora de casa, perde mesmo, né? Perdeu o Botafogo, né? E mas o interessante é que o Palmeiras vai se distanciando muito, né? E ontem aconteceu um fato inusitado, até porque parece que aos 37, 38 minutos do segundo tempo, ou do, do primeiro tempo, o Palmeiras jogava contra o Atlético Goianiense, né? E o Atlético Goianiense fez um gol. 37, 38, do primeiro tempo. Mas o jogo no primeiro tempo terminou 3 a 1 para o Palmeiras. Você acredita nesse negócio? Então, quer dizer. O Palmeiras é o time a ser batido, né, realmente, é. nesse campeonato brasileiro, porque Ontem, ele, ele vai se distanciando cada vez mais, não é só na tabela de classificação, é. mas é na, na postura, no jeito de jogar, na segurança da sua equipe. Né? Ontem eu estava no shopping, né, fui buscar uma coisinha lá que eu precisava, e tinha um, um palmeirense, né, claro, e ele falou: e aí vai assistir jogo? Eu falei: não sou muito né, ligado a assistir jogo. Então. Tem a preliminar do São Paulo, então vai ter o principal do Palmeiras, o Tatu É por aí, né? E o São Paulo foi lá no Maracanã. São Paulo tem problemas, né? E acabou também sendo Maracanã, não, não né? Acho que foi lá no, no campo do Botafogo lá. Acabou perdendo pro o Botafogo, que estava na zona de rebaixamento do Brasileirão, né? E o é. São Paulo vai lá e perde, né? E, e o Palmeiras dando um show do outro lado, né? Então. É esse que é o problema, eu Tive as outras equipes lá meio com problemas, o Flamengo, né? o Atlético Mineiro, apesar de estar bem na classificação, também não vem jogando no futebol, tem problemas, e o Palmeiras só melhorando, né? Só melhorando, então. É, o Abel ganha só 3 milhões por mês. É. é Faz uso né? ou não? É, até ontem. É. E eu duro que ele, ele encara o, o, os árbitros, né? Até ontem o Jorginho, que é o técnico do Atlético Goianense. Ele deu uma uma declaração no final do jogo, disse que ele ficou, é, se sentiu envergonhado de ver um treinador estrangeiro falar da maneira como ele falou com o árbitro da partida e o árbitro não fazer nada, né? Porque o Abel fala muito, né? Ah, isso aí falta também uma postura dos claro, árbitros né? aí, né? Pra coibir esse tipo de coisa, porque se deixar, ele toma conta do jogo, toma né? Normalmente. É. E eu já vi muito isso na VARS o tempo que acompanhava a VARS. E... Bom, ali, então. Estamos aí conversados? Beleza, só vamos falar aqui rapidamente aqui do hum. campeonato varziano, do veteranos né, da primeira divisão. Sei. Que esse veterano da primeira divisão sabe que tem jogadores profissionais Sim. jogando aí, né? Tem Maurício Ramos, ex-jogador do Palmeiras, tem o Correia, tem várias vários é, jogadores aí. É um campeonato recheado de jogadores é, ah. que estão acabando de sair de profissionais. né Então, é, nós estamos lá nas quartas de final. E na rodada passada, Além Ponte 1, Em Quadros 1, Parque São Bento 1, uh, o jogo de ida, né? é, América 1, uh, Atlético Brasil 0, Vila Carvalho 2 e Vila Ario Ressaca 1, Paulistano 1. E os jogos de volta acontecem no próximo final de semana, né? dia 25 de junho, sábado, né? com os jogos de volta entre Enquadros e Ponte Preta. E além, Ponte Peixaria e Ipanema, América e Parque São Bento e Vila Carvalho e Atlético Brasil, além de Paulistano e Vilaro E prossegue o... a Copa Palácio dos Tropeiros, também está indo para a sua terceira rodada, mas aí é outra história, a gente vai acompanhar nas próximas semanas. Tá bom, mano? Ok, obrigado, Ali. Uma última notícia, é uma opção de lazer para vocês, gente. Rotar Clube aqui de Sorocaba. O Opala Clube de Sorocaba vamos fazer desse, nesse domingo uma edição do encontro Clássicos de Rua, das 10 até as 7 da noite. Vai ser lá na Comendadora Bílio Soares 540, no Jardim América. É aqui na zona sul de Sorocaba, certo, gente? Então tá aí carros antigos em exposição, for, uh, aqueles Ford Truck lá, né? Food Truck, para você se alimentar. Então é muito legal, inclusive. Vai acontecer lá uma apresentação de rock and roll um grande programa para você só antes de encerrar nós estamos recebendo aqui nós falamos a respeito dos noias que ficam ali no no fórum velho e nós temos aqui reclamações de, de alguns é, ouvintes que estão falando o seguinte: não é só lá sorocaba está infestada de pontos de cracolândia. Socorro, Prefeitura, é o que ele fala aqui. É, a, a, a prefeitura foi recebendo esse pessoal aí, né? Isso. E assim, de uma maneira muito amistosa, vacinando, tratando bem. Eu acho que tem que ser feito isso mesmo, né? Sim. Mas daí para frente o pessoal fica solto na cidade. Ah. Não é encaminhado para um lugar adequado, mesmo porque eles não aceitam ir para lá. Você sabe disso, né? Então aí fica essa confusão na cidade. E é lógico que se eles estão sendo bem acolhidos aqui, estão tendo liberdade para fazer isso. A notícia vai espalhando, né? E sim, vai vindo mais gente. Esse sim. é um problema. Você citou, inclusive, antes do programa, um, um, uma concentração aonde? No Parque Manchester. Parque Manchester. Tá aí prefeitura. Tá aí feito alerta. Por favor, vamos cuidar da nossa população. Trate bem os outros, claro. Mas a nossa população é, será e sempre será a principal. Muito obrigado pela sua presença. Muito obrigado pela sua companhia. Sexta-feira que vem, a partir das 11 horas, nós estaremos de volta aqui na sua Se rádio cidade legal. Atender clientes. Com... Muito bem, agradecendo você então e o RCL Sport, o, o, o informativo RCL volta na próxima sexta-feira, então aqui pela rádio cidade legal, com a apresentação do Manlio Mora. Lembrando que o Informativo RCL é um oferecimento do, da Autoescola Avenida, que fica na Vila Jardine. É, curso teórico, categorias A, B, C, D e E, PCD, aulas para ônibus, caminhão, caminhões. Né? Tem um atendimento especial, pagamento facilitado. E anote aí o nosso WhatsApp, 015-98154-7112. É, obrigado para você que acompanhou a gente. E você continua na sequência aí. Com a programação sempre especial da Rádio Cidade Legal.